Thank you.
Sim, não tem problema. O quê? Tranquilo. Tava esperando ver tudo bem? Tranquilo, irmão. Ok? Sim. Mas o quê? Problema do seu regulador? Sim. Ok? Pode ser. Pode. Sim, sim, não tem problema. Ei, Leo! Pode adicionar aí? Sim, não tem problema. Ok. Ei, Nelson! Nelson! Não fica com ela. Da Tante. Não fica com ela. Sim, graças. Ok.